Pedra, não quero mais ser objeto de estudo, e sim o sujeito da pesquisa, de Djamila Ribeiro. Olá, internautas do Brasil de todo mundo, eu sou Rose Campos em mais uma semana com muitos ecos. Os ecos do nosso meio ambiente, os ecos da nossa comunicação. Afinal, tudo que produz ecos no nosso meio, nós discutimos aqui, na nossa Rádio Mega Brasil Online e nas redes sociais. E o programa Ecos do Meio dessa semana fala sobre a quarta edição dos Jogos Mundiais do Meio Ambiente, que acontece em Brasília com a participação de atletas de 7 países: Brasil, Alemanha, Colômbia, Estados Unidos, Itália, Angola e Polônia. As competições contemplam 4 modalidades ligadas aos elementos da natureza, ou seja, água, terra, fogo e ar. Portanto, para João Calazans Filho, diretor de sustentabilidade dos Jogos, cuidar dos biomas é uma obrigação da humanidade para autopreservação. E interagir com o meio ambiente através da prática desportiva prova que não existe qualidade de vida sem qualidade de meio ambiente. Sendo assim, para falarmos mais sobre essa interação entre esporte e meio ambiente, recebemos o professor de educação física e especializado em fisiologia do exercício, João Calazans Filho. Calazans é professor assistente da cadeira de ciências do treinamento desportivo da Universidade Católica de Salvador, membro do Colégio Brasileiro de Ciências do Esporte e é escritor, com 32 livros publicados em 6 línguas e distribuídos em 160 países. Olá, Calazans, como vai? Olá, boa tarde a todos, boa tarde aos ouvintes da Mega Brasil. Estamos aqui nessa maratona de comunicação para conseguirmos falar de meio ambiente. Pois é, Calazans, vamos começar a dando aí uma biografia, uma ideia do que são esses jogos. Nós estamos na quarta edição, portanto, há 4 anos ou um pouquinho mais se começou essa movimentação e foi baseada nessas questões ambientais. Me conta um pouco da onde que surgiu essa interação tão forte e importante, inclusive, para nós. Por incrível que pareça, ele surgiu em 2004. No ano 2000, o triatlo estreou nas Olimpíadas de Sydney e nós não queríamos mais estar, porque eu era um dos executivos do esporte a nível nacional e internacional. E eu estava insatisfeito com o esporte de resultados. E um colega meu, também dirigente, Didier Lenaf, da mesma forma, ele falou: vamos criar alguma coisa que seja educativo, sustentável, alguma coisa que trabalhe com o meio ambiente, que fale de meio ambiente, que dê educação ambiental para as pessoas. Eu falei: vamos, o que é que você se propõe? Não, eu queria fazer uma competição. Eu digo: por que nós não fazemos, por exemplo, jogos voltados para o meio ambiente, com desporto sendo praticado em espaços ambientais, certo? Fora do contexto de desporto de alta performance, certo? E trazer uma conferência sobre esporte e meio ambiente para poder falar justamente do que acontece, certo, nos impactos ambientais que o mundo tem sofrido. Ele falou assim: a ideia é boa, como é que nós chamaríamos? Eu falei: Jogos Mundiais do Meio Ambiente, o que é que você acha? Ele falou assim: ótimo, vamos fazer o ano que vem. Era 2003, em 2004, 2003, 2003 nós fizemos os primeiros jogos. Aconteceu em Praia do Forte, Salvador. Nós recebemos 20 países, tivemos uma conferência muito boa, uma participação, plantamos mais ou menos 10 mil árvores no redor, naquela floresta que tem ao lado do parque, e conseguimos emplacar o primeiro, certo? Com apoio do governo da Bahia, aquela coisa toda. E em 2004 fizemos o segundo no mesmo local. A repercussão foi mais forte. E depois eu fui embora do país. Eu saí, fui morar na Espanha, fizemos em Almeria, na Espanha, uma edição mais pequenininha, foi coisa simples. E eu voltei e comecei a lidar com literatura, os jogos ficou amortecido. Mas meu amigo Frederico Preia de Carvalho,
que sempre foi trabalhou no marketing de todas as organizações esportivas do planeta, ele virou e falou assim: vamos resgatar os jogos, vamos tirar os jogos da inércia. Eu digo: se quiser, vamos lá, vamos trabalhar. Ele falou: e daí? Aí pegou o jogo e falou assim: vou fazer esses jogos em Brasília. Eu falei: boa ideia. E hoje nós estamos aqui, por exemplo, na quarta edição dos Jogos, que vai começar amanhã com a natação no Lago Paranoá, na Ermida do Moço, já pensando em coisas futuras, certo? Em ficar mais forte e termos maior possibilidade de fazer os jogos com mais modalidades e com mais pessoas participando ao redor do planeta. Calazans, você é um profissional do esporte, você tem uma história também no esporte, apesar que hoje a sua história está escrita na literatura, Com mas certeza. isso é uma outra conversa, é uma outra conversa. Mas você, enquanto um profissional do esporte, como você vê hoje a condição do esporte no Brasil? E essa chamada em relação mesmo ao meio ambiente, ou seja, aos ODSs, ESG, enfim, como você traz esse grito do esporte para dentro realmente do país e evidentemente, para dentro desse evento e desse congresso, enfim? O esporte ele virou o quê? Um espetáculo. Quando ele vira espetáculo, ele vira um produto da mídia. Quando ele vira um produto da mídia, ele é um produto de patrocinadores. Tem dinheiro investido, tem imagem, tem pessoas ricas com esporte. E cada vez que você tem pessoas mais poderosas com esporte, mais influente, você tem uma perda muito grande da participação popular. Então, o povo deixa de participar. Ele não participa praticando o esporte, ele participa olhando o esporte. Isso não é bom. Nós temos que ter mais pessoas fazendo esporte e menos pessoas olhando o esporte. Então, o esporte deixa de ser massificado, as escolas não recebem, certo, nenhum tipo de apoio do sistema desportivo nacional e nem do sistema desportivo governamental. A escola pode ter até um ginásio de esporte, mas não tem fomentadores esportivos, você não tem professores que cuide dessa questão, certo? De que se é muito mais interessante você identificar um jovem que está apto a praticar qualquer modalidade esportiva do que deixar ele solto na mão do traficante. E isso aconteceu, certo? Não muito distante, quando facultaram a participação do aluno nas aulas de desporto e educação física. Falaram: olha, você faz educação física e desporto se quiser. Tudo isso porque um presidente não gostava dos militares e associava a questão do desporto e da educação física aos militares. Atribuía essa questão à ditadura militar. Uma coisa, outra coisa, uma outra coisa. Quando você fala em desenvolvimento humano, você tem que deixar as paixões um pouco do lado. Você não pode ser apaixonado, você tem que se preocupar realmente em oferecer o melhor para que essa pessoa possa desenvolver o melhor. E as escolas hoje não estão recebendo apoio, os professores não recebem o que deveria, a atenção que deveria receber, para poder fazer com que o jovem se integrasse mais e pudéssemos fazer um país melhor. Você está falando, inclusive, de políticas públicas, né? Que deveriam realmente vir mais a esse encontro. Fora uma questão de apoios mesmo, das empresas, enfim, na questão tanto esportiva quanto ambiental. Como é que você, apesar do tempo que vocês ficaram parados, vamos dizer assim, com esse projeto, como é que você analisa os resultados das edições passadas? Olhe, hoje, se você for falar, por exemplo, em termos de mídia, a edição de Brasília já supera as três juntas. As três juntas não conseguem chegar a 50% da mídia que está sendo dispensada para os Jogos Mundiais do Meio Ambiente aqui em Brasília. Está tendo uma repercussão boa, está tendo uma participação maravilhosa. Nós não pensávamos que chegaríamos a 650 pessoas inscritas, já está completamente lotado tudo. Poderia ter colocado em aberto, chegaríamos a 1.000. Teríamos mais pessoas participando. Acredito que nós ter mais pessoas observando também, porque ele vai acontecer em lugares chaves, certo?
Ermida Dom Bosco, Parque da Cidade, você tem ali a Floresta Nacional, o Flona, é um lugar onde as pessoas participam e tenta perguntar o que é que está acontecendo se não souber. Certo? Jogos Mundiais do Meio Ambiente. Meio Ambiente, é Meio Ambiente. Porque as pessoas precisam ter um choque sobre isso. Ó. Meio Ambiente, ó, eu estou em cima da bicicleta aqui, eu estou respirando, certo? E estou bem porque o meio ambiente está sadio, porque se ele ficar ruim, eu não faço isso. Então, eu acredito que o esporte tem esse poder de atrair a atenção para que nós possamos gritar socorro. Portanto, ação local gera ecos, e através do esporte eu posso mostrar ações, eu posso mostrar a localidade, eu posso chamar a atenção da população e das autoridades para melhora de locais. E é isso que nós estamos falando através desses Jogos do Meio Ambiente com João Calazans. Nós vamos dar uma paradinha para os nossos comerciais e voltamos já já com os nossos Ecos do Meio. Até já! A Mega Brasil entra em conexão internacional para debater e analisar a comunicação, a pandemia e os efeitos do coronavírus na sociedade. Conexão Internacional é um programa que traduz diferentes realidades a partir da análise de jornalistas baseados na Europa e nas Américas. Rosana Dias, do Canadá. Maria Luísa Abbott, do Reino Unido. Sandro Rego e José Gabriel Andrade, de Portugal. E Santiago Farrell, da Argentina, formam um time nota 10 de comentaristas comandado por Marco Antônio Rossi. Conexão Internacional é veiculado todas as sextas-feiras, às 15 horas, aqui na sua Rádio TV Mega Brasil Online, um canal a serviço da comunicação. Na minha entrada, se eu tivesse uma aula dessa aqui no início, com certeza hoje eu estaria em outra situação. Aumentar as chances de vocês no mercado de trabalho. Desde que eu cheguei em São Paulo, procurei o ADUS e como eu tenho vindo aqui frequentemente, a procura de emprego e regularização, pegar os documentos na Polícia Federal, etc. E acabei sabendo dessa capacitação e acabei ficando participando e eu gostei bastante. A capacitação, ela dura aproximadamente 2 horas, uma hora e meia, 2 horas. Ela é dividida em duas partes. A primeira parte, a gente aborda principalmente as questões constitucionais, a gente fala bastante de leis trabalhistas, a gente fala dos direitos e dos deveres. E na segunda parte, a gente foca mais na questão das entrevistas de emprego. A gente tenta abordar, inclusive, um pouco sobre redes sociais. Eu vi o quanto a gente é leigo nessa parte de lei trabalhista brasileira, que a gente somos estrangeiros. Aprendi bastante coisa, né? Coisas que eu não sabia, achei que eu sabia muita coisa sobre, porque já trabalhei em várias empresas, achei que sabia, mas tem muita coisa que eu não sabia. E hoje eu pude tirar muitas dúvidas também. A importância da capacitação para a integração dos refugiados eu considero fundamental, porque é uma maneira deles se sentirem mais seguros no ambiente de entrevista de emprego, no ambiente profissional. Eu acho que dá a eles um pouco mais de tranquilidade na hora de reivindicar um trabalho e entrar no mercado de trabalho. Mesmo no cenário de pandemia, a gente ainda conseguiu se reinventar e conseguir levar adiante nosso trabalho com bastante contratações. E isso motivou bastante a gente em não desistir ou minimizar nossos esforços no período de pandemia.
Voltamos com os nossos Ecos do Meio, Minuto Sustentável, ECOP27. Para o Gaston Brown, primeiro-ministro da ilha caribenha e Antigua e Barbuda, chegou a hora de as empresas de petróleo e gás compensarem o estrago do aquecimento. Enquanto eles lucram, o planeta queima, disse Brown, falando em nome de um grupo de pequenos países formados por ilhas que podem ser engolidas pelo aumento do nível dos oceanos caso as emissões de gases continuem a aumentar. E no Brasil, dados do Sistema de Estimativas de Emissões de Gases de Efeito Estufa do Observatório do Clima, CEEG, mostram que no ano passado o país emitiu 2,42 bilhões de toneladas brutas de CO2, um aumento de 12,2% em relação a 2020. Calazans, eu quero aproveitar o gancho para trazer uma afirmação sua, onde você diz que até hoje existe uma lacuna de informação entre as cúpulas do clima e a sociedade em geral. Então, os Jogos do Meio Ambiente, eles pretendem ser uma ferramenta capaz de diminuir esse abismo e unir os povos e cuidar dos biomas. É uma obrigação da humanidade para a autopreservação, como a gente falou no início, na sua fala. Disso, nós temos, assim, nós não temos dúvida em relação à preservação. Porém, você se norteia, aonde você se norteia para falar em relação a essa lacuna de informação, Calazans? Isso que a gente sente na pele, né? Você sente que tem... A respiração queima mais um pouco, você tem os olhos mais lacrimejados porque você tem fumaça de todos os tipos que interfere na sua visão. Seu sistema cardiorrespiratório e cardíaco, certo? Já não são tão resistentes como antes, então sofre consequência e não responde às suas ansiedades. Esse componente que eu falo sobre o homem, eu estou falando de homeostase, a relação entre o homem e o ser vivo, certo? Entre o meio ambiente e o ser vivo. Então, essa relação tem que ser muito próxima. E toda vez que você fala em política, certo? Quando as pessoas se reúnem e falam, ah, precisamos de bilhões de dólares para compensar. Não, nós precisamos de políticas, de verdade, certo? Bilhões de dólares vai servir para quê? Ah, os países pobres precisam de dinheiro. Vai investir dinheiro em quê? Nós temos um problema hoje gravíssimo de emissão, certo? Aumento, derretimento das calotas polares e aumento dos oceanos. Pode haver um dilúvio natural? Pode acontecer. Mas por quê? É o que nós voltamos a falar. Nós temos o quê? Energia. Por que nós vamos usar uma energia que polui se nós podemos usar energia solar e eólica? Porque os governos não se preocupam em colocar dinheiro? Vamos lá, os produtores de petróleo, certo, que poluíram durante muito tempo, têm dinheiro suficiente, vão fazer o quê? Queremos fazer um projeto, certo, de energia pura. E se quiser, faz. Vamos modernizar completamente a indústria automotiva, vamos produzir carros elétricos. Se quiser, faz. Agora, por que não faz? Porque também são dos governos, está na política dos governos, o tapinha nas costas, deixa que a gente resolve, certo? Olha, não tem problema não, vamos manter aí. Vai continuar vendendo combustível fóssil e vai continuar dando autorização para que agências de energia regule e venda a energia do preço que quer e da forma que quer. Calazans, dentro das modalidades esportivas, eu gostaria, inclusive, que você classificasse, quando a gente fala, nós falamos dos elementos da natureza, aonde você traz esse olhar do esporte para a natureza, envolvendo esses elementos da natureza. Ou seja, quais são as modalidades e aonde você chama a atenção para a natureza em si, o meio ambiente?
Vamos lá, as quatro modalidades que nós temos em Brasília, que eu acho que é muito, eu coloco assim, que seja muito especial para poder colocar os quatro elementos, certo, nessa posição. Natação, precisamos de água para nadar. A água tem que estar limpa, a água tem que estar tratada, a água tem que ter, deve ter um cuidado, certo, para que você tenha uma natação com qualidade e que o humano seja preservado numa atividade física. O que é a água? A água é o bem mais precioso que nós temos. E nós precisamos de água para beber, nós precisamos de água, certo, para comer, porque você usa água para tudo, você precisa de água para se tratar, você precisa de água para poder curar doenças, você precisa de água para tudo. A água é vida. Então, a natação está diretamente ligado com água, um dos elementos da natureza. Você vai para a terra, você coloca o mountain bike, que é a corrida, ligado com terra, que é a base, é a sustentação de um planeta chamado de água, né? Nosso planeta é um planeta água. Então, nós temos ainda o local certo para poder construir a casa e não construir na areia do rio, porque senão ela iria embora com a chuva forte. E como Brasília está chovendo agora, já pensou? Então, você tem dois elementos na natureza, certo? O terceiro é o ar. Sem o ar, você não consegue nem nadar, aí nem andar de bicicleta, tampouco correr. Aí você fala, aí o fogo entra onde? O fogo entra, o fogo é renascimento. As florestas renascem depois que queima, quando não é um incêndio criminoso. Mas no caso do esporte, o que nós precisamos é do sol. E raios UVs, certo? Ele vem em função da poluição. Ele maltrata a vida, certo? Ele coloca a pessoa, o ser humano, em risco, certo? Porque parte da calota, certo? O polar já está totalmente destruída e a emissão de gases faz com que altere completamente toda a atmosfera do planeta. Então, é aí que eu falo que quando você entra no rio, você está falando, olha, pode nadar no rio porque a água é sadia. A água é boa, a água é ótima, certo? É sadia. Então, você chama, se a água estiver poluída, como aconteceu num evento de triatlo em Paris, no Rio Sena, certo? As autoridades de saúde deram medicamentos antiverminosos para poder os atletas tomarem antes de entrar na água para nadar. Eles tinham certeza que a água estava poluída, diziam que não. Mas se não estava, por que estava prevenindo? Então, é isso que nós não queremos. Certo? Colocar o ser humano em risco. E aonde vocês estão chamando atenção em Brasília para na realização e locais que estejam precisando de maior atenção das autoridades? Escolas, principalmente as escolas, que você falou e eu não respondi na colocação anterior. Não é lacuna, é um abismo que existe. O que é produzido cientificamente, certo, nas cúpulas, não chega até a escola. Ela não vai à escola. Hoje eu fui na escola falar de meio ambiente. Agora, quantas pessoas sabem o que está acontecendo na COP27 no Egito? Pouquíssimas. Quantas pessoas têm noção do que a COP27 está discutindo? Muito menos pessoas ainda. Então, por que tanto segredo com essas informações? Não, essa informação interessa a todo ser humano. Nós precisamos discutir isso. E o melhor lugar para discutir é na escola e na universidade. Na verdade, o que você está dizendo assim, a informação existe e existe muita informação. O que ela está precisando é ser decodificada para E chegar a disseminada. essas pessoas. Seria isso? Que é o que Justamente. você fez hoje, levando os jogos do meio ambiente, ao mesmo tempo levando um pouco da COP 27 para dentro das escolas. Ou Das seja, nós escolas. vamos. Então, segundo João Calazans, dos Jogos do Esportivo do Meio Ambiente, falta mais ainda interação, falas, diálogos locais sobre realmente o que acontece no meio ambiente junto às autoridades. Ou seja, o mundo está hoje organizando, planejando o nosso futuro. E muitas ações locais que deveriam estar em conjunto com alguns diálogos, isso não existe. Nós vamos dar uma paradinha para os nossos comerciais e voltamos com esse diálogo local, que é muito importante, unindo o esporte ao meio ambiente, com João Calazans. Até já!
Oi, pessoal. Gente, eu sou Paula Oliveira e sou uma das embaixadoras da diversidade do Instituto ADOS, que é uma organização da sociedade civil que apoia refugiados e outros imigrantes vítimas de migrações forçadas. Mas eu tô aqui para dividir uma experiência com vocês. Quem aí já pensou em ressignificar a data do seu aniversário? Olha, imagina que legal. Você, em vez de ser presenteado, você vai presentear. Vai presentear principalmente quem está precisando de ajuda nesses tempos tão difíceis. Olha, na plataforma Presente Solidário, você pode criar uma campanha de arrecadação e transformar os seus presentes em doações para os projetos do Instituto ADOS. E esses projetos são todos destinados à reintegração social e econômica desses refugiados. Basta você acessar presenteados.org.br e seguir o passo a passo. É tudo muito fácil, tá? E aí? Que tal aproveitar o seu aniversário, os nossos aniversários, para transformar vidas, hein? Vem com a gente, tá? Beijo! É hora de dizer vacina sim. Ela protege você e protege os outros. Vacina sim. Uma campanha para todos. Voltamos com os nossos Ecos do Meio. E nós terminamos o outro bloco falando sobre ações locais e entramos numa questão que eu acho fundamental, que são os diálogos com a comunidade. E é isso que você estava falando. João, como é que você pretende, com o término dos jogos, levar esses diálogos para as escolas, visto que você já vive, né, o ambiente escolar? Mas como é que você pretende disseminar muito mais essa questão do esporte e do meio ambiente até o próximo ano e para os próximos jogos? Primeiro, a discussão. Como é que você discute uma coisa que interessa a minha pessoa sem conversar comigo? Você discute a minha vida sem falar comigo? Você discute como eu tenho que me comportar, certo? Perante uma sociedade, os meus pares, sem que você me dê chance de me explanar, de falar o que eu penso sobre, então a cúpula está do outro lado. Então, nós queremos, primeiro, estar mais próximo das cúpulas, certo? Vamos tentar estar na COP28, é um local muito importante, emblemático, até pela questão de combustíveis fósseis e novos combustíveis, certo? É politicamente correto. E tentar aumentar a rede. Certo? Nós queremos mais pessoas participando, nós queremos que os familiares participem dos jogos, que levem a mensagem para dentro dos seus lares e que mais profissionais venham para os Jogos Mundiais do Meio Ambiente para que possam levar as suas escolas e universidades. Certo? Nós temos o quê? Um corpo pequeno ainda de pessoas especialistas nessa questão. Mas eu acredito que, a partir de Brasília, vai crescer muito. Então, nós teremos universidades participando dos próximos jogos, teremos também as Nações Unidas participando dos próximos jogos, certo? E, dessa maneira, nós vamos conseguir unir o útil ao agradável. Certo? Precisa, urgentemente, se essas informações não chegam até as escolas, até as famílias, até as universidades, elas não adiantam de nada. Não serve para nada, somente encontro políticos para poder bater papo, falar alguma coisa e dizer que precisa dar dinheiro para alguém, infelizmente. Calazans, quando você está falando de combustíveis fósseis, evidentemente é um problema sério, é um problema mundial, um problema que está sendo tratado e que todos nós temos que participar, principalmente as autoridades mundiais, mas vendo em ações locais, por exemplo, aí em Brasília, e não só em Brasília, mas aí em Brasília, propriamente dito, nós ainda temos um problema seríssimo, que são dos lixões e do lixão que já foi fechado e não foi fechado, enfim, que está ainda aí. Mas quando falamos de população mais local, que é o que nós terminamos, né, a nossa conversa, no bloco anterior, a questão realmente dos lixos, dos lixões, de catadores, que envolve saúde, e quando envolve saúde, nós vamos entrar no esporte, e o esporte é comprometido. Então, como é que vocês estão tratando essas ações locais, ou seja, chamando a atenção para as autoridades, no percurso do triatlo, enfim, como é que vocês mostram isso?
Você me faz falar de política, não tem jeito. Não, Nós não, não. temos um pacto, nós temos um pacto federativo onde os municípios são esquecidos. E você sabe, eu sou municipalista. Eu acredito que se você tem municípios funcionando bem, você tem estados funcionando muito melhor e a nação vai prosperar. Se os municípios não funcionam bem, nada vai funcionar bem. Os lixões é um terror. Agora, aquelas companhias, agências de eletricidade, eles poderiam instalar pequenas usinas, certo? E transformar lixo em energia e comercializar. Já é uma forma de você dar uma compensação. Certo? Em vez de pegar, agora vamos acionar a energia térmica, certo? Que polui, joga uma quantidade absurda, certo? De emissão de gases na atmosfera. Vamos fazer o seguinte: vamos transformar lixo em energia limpa. Se o governo quiser, ele faz, certo? Se quiser, pode fazer um projeto para poder fazer isso com que as cidades se dotem disso, gerando emprego, certo? Melhorando a qualidade do ar, melhorando inclusive a vida das pessoas. Sim, quando Mas o problema é que os governos não querem, está muito centralizado tudo e os municípios, eles são abandonados. Eles servem simplesmente para o voto. E aí você fala, é difícil chegar lá? É difícil essa imagem, essa mensagem dos Jogos Mundiais do Meio Ambiente chegar até essas cidades, porque as pessoas estão acostumadas a caçar por diversão. Ele mata animais silvestres por diversão. Ele derruba árvores da Mata Atlântica para poder, certo, vender e fazer dinheiro, para poder fazer, para ter uma riqueza aparente. Ele não está preocupado com o meio ambiente porque ele é ignorante em relação ao meio ambiente. Então, não é aquela pessoa que matou uma caça porque precisa comer, porque está morrendo de fome. Não, ele mata por diversão. Certo? Ah, mas como é que a gente vai fazer isso? Nós não temos políticas para poder levar até as escolas, certo? A mensagem de que isso é errado. Hoje está muito difícil você falar o que é errado num comportamento do dia a dia, certo? Em como se relacionar com as pessoas. O respeito sumiu entre pais e filhos, entre avós, entre professores e alunos, certo? Sumiu tudo. Está tudo muito, muito doido. Nós temos 3.600 municípios que são currais eleitorais. Os caras são lá para pegar voto. Sai de lá, a bandeirinha vota por gratidão porque ganhou R$ 50. Aí sai de lá. Quando sai de lá, ele não tem nenhuma mensagem de esperança para esse povo, não. Ah, daqui a 4 anos eu volto. Fica difícil. Fica quase impossível. Calazans, o nosso tempo está chegando um pouco ao fim. Você falou numa questão que nós não vamos poder entrar agora, mas a questão das usinas é muito controverso ainda no país, não só no país, mas no mundo. E antes da questão das usinas, nós precisamos entrar com muito mais ainda a educação. Né? Para a gente ainda ver essa questão de reaproveitar, de reciclar, de uma série de coisas e vendo toda a cadeia que são, na verdade, os catadores. Mas isso também é uma conversa um pouco para frente. Eu queria saber de você se você já tem uma previsão dos jogos do próximo ano, qual será a localidade desses jogos? Por incrível que pareça, Brasília. E Novamente. vai acontecer o segundo ano aqui. Ah, o Vai segundo ano. acontecer com mais modalidades, serão 10 modalidades. Vamos fazer uma conferência sobre esporte e meio ambiente. Vamos trazer cientistas que possam falar sobre a questão. Vamos trazer pessoas da comunidade para falar sobre a questão. Vamos trazer o máximo de município possível e vamos tentar interligar em rede para poder colocar essa informação que chegue nas escolas. Conversar com os diretores para que seja processado de imediato essa informação, essa comunicação. Toda escola tem um auditóriozinho, tem um ponto de internet, dá para poder se colocar um telão e fazer alguma coisa, e você, em vez de você ir lá diretamente, naquele momento você conseguir passar uma mensagem positiva de que nós devemos cuidar do que cuida da gente. Sem meio ambiente, nós não somos nada, nós não existimos, nós vamos morrer junto com ele. Então, eu acredito que a educação é o principal. Sem educação, a gente não vai. E a educação ambiental é uma necessidade premente. A gente precisa disso com urgência e agora. Não, não pode deixar para amanhã. Então, aproveitando isso, eu vou para a pergunta do programa, Calazans. Ação local gera ecos no global. Portanto, João Calazans Filho, quais são os seus ecos? Eu adoro a palavra eco, porque o eco, ele se repete porque ele é bom, ele reverbera.
Quando você fala coisas boas, ela volta para você. Elas voltam, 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 voltam sempre. Isso é eco. Certo? Então, vida. Que as pessoas vivam melhores, vai terminar em vida também. Que as pessoas sejam mais respeitadas e respeitem outras pessoas também, vai terminar em vida. Civilidade e liberdade, porque sem liberdade nós não vamos conseguir fazer nada. Então, a liberdade e esperança são duas coisas. Com esperança a gente se livra do inferno, com a liberdade a gente se livra, certo, das ações humanas mais severas. Então, vida, vida é tudo, e vida é meio ambiente. Portanto, nós vamos para os nossos diálogos sustentáveis em prosas e versos. Do movimento da vida ao movimento que a vida nos força a fazer. Ações importantes de observação sobre a Terra. A figura do homem se mescla a essa natureza, a sua própria natureza, que muitas vezes a vemos assoreadas pelo desmatamento de seus valores. E com muito esporte, saúde e valores, vamos nos despedindo e agradecendo ao nosso convidado, João Calazans, da qual damos um minuto, João Calazans, para suas considerações finais. Eu não gosto muito dessa palavra eu, não. Essa primeira pessoa é terrível. A Mega Brasil deu um passo à frente, certo? Trouxe um tema que é um tema relevante para a humanidade, para as pessoas de todo o segmento, não importa qual seja ela, não importa a forma que ela pensa. Falar de meio ambiente, falar de educação, falar de políticas voltadas para a educação e para a preservação da natureza, a sustentabilidade, eu acho que é um gol. Não é gol de placa, não, porque gol de placa é mecânico. É um gol humano, é um gol do espírito, é um gol da alma. Eu acredito que só com alma e espírito é que nós possamos fazer desse planeta um planeta melhor. Venha sempre Megas Brasil, que outras Megas Brasil venham, certo? Para fazer parte desse universo. Sendo assim, agradecemos a nossa equipe técnica e a você, internauta, que esteve conosco até agora. Lembrando que ação local gera ecos no global. Portanto, quais são os seus ecos? Até a próxima semana. Até lá. Até lá, nos vemos. Tchau. Tchau.